Olá galera, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo trago uma dica para quem vai fazer a prova de matemática da EAR. Mas primeiro deixa eu avisar que quarta-feira, 7 de abril de 2021, às 7 da noite, estarei ao vivo no canal do meu amigo Robson Lears, resolvendo questões de matemática para concursos. Anote aí na sua agenda. Agora sim, vamos lá! A figura representa a parte móvel de um catavento, quatro hélices triangulares planas. Se o material utilizado para a confecção dessas hélices custa 300 reais o um metro quadrado, e considerando raiz de 2 como 1,4, o custo dessas peças em reais foi de... Aí você tem os itens. Vamos partir agora para uma resolução. Observamos que essas hélices são quatro triângulos congruentes, isto é, elas têm exatamente o mesmo formato. Vamos começar calculando a área de uma delas. Você já sabe que, para calcular a área de um triângulo, você pode multiplicar a medida da base pela medida da altura correspondente e dividir por 2. Mas essa questão traz uma oportunidade especial para a gente usar a seguinte fórmula. Podemos multiplicar as medidas de dois lados e do seno do ângulo entre eles e dividir por 2. É ótimo aplicar essa fórmula aqui, pois a figura traz justamente dois lados que medem um metro cada um e indica que o ângulo entre eles vale 45 graus. Então, a área desse triângulo será dada por 1 vezes 1, vezes seno de 45 graus, tudo isso sobre 2. O número 1 é o elemento neutro da multiplicação, e o seno de 45 graus, você sabe, vale raiz de 2 sobre 2. Então, ficamos apenas com raiz de 2 sobre 2 no numerador. No denominador, vou apenas repetir o 2 por enquanto. Na divisão de frações, repito a primeira fração, aqui está em cima, raiz de 2 sobre 2, aí multiplico pelo inverso da segunda fração, aqui está embaixo. Lembre que 2 pode ser escrito como 2 sobre 1. Invertendo, vou multiplicar por 1 sobre 2. No numerador, raiz de 2 vezes 1 resulta em raiz de 2. No denominador, 2 vezes 2 é igual a 4. A unidade de medida é o metro quadrado. A área de um triângulo desses vale raiz de 2 sobre 4 metros quadrados. Mas a figura apresenta quatro hélices. Cada uma delas é um triângulo desses. Então, vamos multiplicar 4 vezes raiz de 2 sobre 4. Naturalmente, o 4 multiplicando cancela o 4 que está dividindo. Aí ficamos apenas com raiz de 2 metros quadrados. Porém, de acordo com o enunciado, devemos usar raiz de 2 como 1,4. Assim, a área total das 4 hélices será de 1,4 metros quadrados. Se a área total é de 1,4 metros quadrados e cada metro quadrado custa 300 reais, Basta multiplicar a quantidade de metros quadrados pelo preço de cada metro quadrado, isto é, basta multiplicar 1,4 vezes 300 e encontramos 420. Se você precisar, verifique essa conta. Assim, o custo das peças foi de 420 reais. O item correto é o item C, de controlador de tráfego aéreo.